É assim, em meio à natureza, cercado de árvores e bem de frente para o rio Manacapuru, que um hotel está sendo erguido. O espaço pretende atrair não só comerciários, mas principalmente muitos turistas para o Amazonas. O Sesc Manacapuru está localizado na estrada que dá acesso ao município, a cerca de 90 quilômetros de Manaus. Para chegar lá, é preciso pegar a estrada. A viagem começa na ponte Rio Negro e segue pela M070, a rodovia Manuel Urbano. É você sair daquele meio do Frenesi, da capital, né? e vir para um hotel com uma estrutura... Moderna, aliado ao desenvolvimento e à questão ambiental. Trazer para essa região uma, uma paz, uma tranquilidade. Por aqui, a construção começou em 2013 e já está com 95% da obra concluída. No ambiente externo, tem mirante, elevador panorâmico e área recreativa, toda pensada para que o visitante tenha contato direto com a natureza. A capacidade é para atender 158 hóspedes. As áreas internas e externas do hotel. Foram adaptadas para pessoas com deficiência e mobilidade reduzida, com rampas e elevadores. O espaço também conta com brinquedoteca, salão de jogos e de recreação, piscina e espaço de esporte-lazer. Mas além da hospedagem, o hotel também tem como foco o público empresarial e de negócios, com salas para treinamento e auditório multifuncional. Um auditório que a gente chama de multiconfiguracional, onde vai propor você ter peças teatrais, ter palestra, workshop. Então vai, ter, vai ser uma coisa bem legal, bem diferente do que a gente está acostumado a ver né, nesses grandes hotéis. Boa parte da construção foi feita com mão de obra local, ou seja, por moradores de Manacapuru e do entorno. A ideia é qualificar ainda mais esses profissionais para quando o hotel estiver em funcionamento. A expectativa é inaugurar o empreendimento no primeiro bimestre de 2017. Música